PCdoB. Senhor presidente, o projeto é correto. Na verdade, a União dá um auxílio financeiro aos estados e municípios como compensação para as exportações. O Maranhão está previsto que irá ser ressarcido em aproximadamente 30 milhões de reais e que, portanto, não é diferente que todo o painel vota sim, governo e oposição, e projetos como esse é que essa casa precisa aprovar. PCdoB, vota sim. Braz.